13 Modas, então, vamos receber a Débora. Vem pra cá, Débora, bem-vinda! Olha, hoje tem música pra receber. Tudo bem? Obrigada. Pra receber os nossos convidados, bem-vinda, viu? E aí, Débora? Tudo bem? Certo? Mas saudade, né? Saudades, né? Foi pro exterior, Nova pois York, é, que é super elegante, ai, né? Tudo de bom, ai, tô que voltando gostoso. Aqui agora. Gostoso. Tínhamos combinado já o desfile antes da viagem. Isso. Tudo certinho, tudo né, certo. Débora? Graças a Deus, foi tudo se ajeitando, né? Isso. E estamos aqui mais uma vez. Muitas novidades. Muitas novidades, chegando já o primavera, verão, né? A nova coleção. Já tem nova coleção, isso, né? Olha que legal. Opa! Olha, tem drink hoje. Nossa, do Brian. Chique. Obrigada. Legal. Vamos sentar, né, gente? Fechou. Vamos apertar aqui. E vamos começar, né? Tem moda feminina, masculina. A gente já mostrou. A Kézia é nossa patrocinadora aqui no programa. Isso. Fica ali na Prudente de Moraes. O que, que você preparou pra gente? Além um pouquinho da nova coleção, mas... Isso. Uma moda casual, dia a dia. Casual, dia a dia, né? É, com... uma nova tendência, né? Bem, bem simples, porém elegante, né? É, a gente também tá com umas coisas especiais para o Dia dos Pais, né? Semana que vem estaremos aberto, né? Até as 22 horas na sexta. E já tá chegando a nova coleção verão para presentear o seu pai, né? Ai, seu pai, seu marido. É isso aí. Né? Podemos começar a discutir. Podemos. Então, Débora. É, antes eu quero chamar uma convidada especial, vem pra cá, Rod, ela que preparou todos as modelos, né? Bem-vinda. Ô, Rod, senta aqui com a gente, viu? Fica à vontade. Também, ela tá vestida, Kézia Modas. Ai, mostra o seu isso. Look aqui pra nós, oncinha da War da Graça, né? Tá. Faz toda a diferença toda no look diferença. Da mulher. Isso. Né? Olha que lindo. É uma manga flare com uma mistura de renda. Renda, né? É, manga longa, porém curtinho, né? Ele é bem fresquinho. É, bem dá fresquinho, pra usar, tipo, dá. Todas as estações, aí, não só no inverno, no verão também. Marília, né? A cidade do vento, né? Venta bastante, então agosto, setembro ainda utiliza. Marlu, vai arrasar com o de onça, assim, a sua cara. Então, né? Né? Eu adorei. É, é. Vamos lá, Nelly! Né? Vamos, Kézia Modas. Adoro. Também temos, né? É, temos também os... Ai, os coletes. Os coletinhos, isso. Na Kézia Modas também tem. Tá muito combina lindo. Com tudo, combina né? com tudo. É verdade, a coringa do guarda-roupa. Coringa. Né? Eu adoro. Eu também, gente. Pretas é. Ah, vamos começar o desfile então, vamos, né? Vamos sim. Gu, o som tá no jeito aí. Solta o som, a gente vai comentando cada look. Então, Kézia Modas com moda masculina e feminina. Pode entrar, primeiro modelo. É o Lucas, né? Tá usando um jeans justinho. Né? Olha aí, bem-vindo, Lucas. Isso. Apolo, né? Pra presentear os pais. Bem bonito, jeans bem justo, que os meninos gostam, né? Os pais modernos gostam. E hoje em dia a gente observa muito que os pais modernos querem roupas modernas, modernas, né? Modernas, é. Então esses os jeans skinnies, né? Eles estão super na moda, que são mais justinhos, combinam com todas as produções também. E a camisa polo é coringa, né? Coringa. Não dá pra ficar é, sem ter homem... no guarda-roupa. É. Todo homem de bom gosto tem que ter uma polo. E olha, muito legal o look. Arrasou. Obrigado, Lucas. Obrigado, Lucas. É bom, agora a gente tem aqui o Leandro, né, dividindo o palco comigo, as tendências, ele também tá super antenado, né, manja muito de moda, você vai ajudando aí, né? Pode entrar. Próximo modelo, na passarela, da Kézia Modas, Kézia então, um Modas. Desfile especial. É a Joyce, né, que tá vestindo o branco, agora tá voltando à faculdade, né, agora no mês de agosto a gente trabalha tanto... com a calça branca para as estudantes de medicina, né, enfermagem, veterinária, a cidade é universitária, né, e a flare veio no branco também, que além de ficar elegante para a noite, também para os estudos, né. É isso mesmo. Faculdades da Saúde, né? Isso, minha sobrinha linda. Ai, que linda! Linda, gente, maravilhosa. Que modelo, arrasou. A roupa tá ficou linda. Tudo de bom ficou, também. Ficou, né? Uma estampa super alegre. Muito bem. Vem pra cá, próximo modelo. Tem várias opções lá na Kézia, gente.
E pra quem gosta de vestido, né? Calça shorts, vestidos curtos. O verão vai voltar de novo com a onça, né? Estampa de onças com outras tonalidades também. Já é look tendência verão, então, isso, né? Isso, a Thais Sara tá vestindo. Thais Sara. É, irmã também, ó. Os modelos da família, hein, gente? Mas tá chique, né? Que a família tem um monte de talento. Ai, tem um monte. É. Adorei, eu adoro vestido longo. Ah, eu amo também. É pro dia, pra noite. Tá longo. É. Fica chique. Super chique. Mais um modelo. Olha lá, sainhas. As sainhas. Né, pra usar, vai usar bastante as sainhas com as sandálias. Gladiadoras. Isso. Carol. Jeans é também básico, né? É. Aí, Carol, vem. A basiquinha, né? Branca, dá pra jogar um casaquinho. Dá pra jogar. Fazer as combinações, né? Olha ela. Ih, a Kézia. A Kézia. Essa é a Kézia, viu, Lê? Linda Kézia. Essa eu que fiz. Também graça. Tá vestindo, né? Calça justinha. Calça justinha, pra usar com bota, isso. E camisa. Essas camisetas estão uma graça, né? Eu acho um charme, assim, porque dá pra usar sempre, elas ficam super bem. Isso, né? Dá pra usar dia mais frio, né? Dia mais fresco, dá pra dobrar a manga, isso, né? Isso. Aí ela prende ali a manga, isso, né? Isso. Ela fica bacana, meio... ela fica mais curta. Essa camiseta super coringa também, tem no guarda-roupa, né? Show. E o branco sempre salva, né? Quando a gente tá em dúvida que cor sair, você coloca o branco, você sempre acerta. Como o preto também, né? Preto. É. As cores, é isso mesmo. Os básicos. Tá linda, Kézia. Obrigada. Bem, pode voltar então, Lucas. Os Lucas, novamente, né? Tá chegando já a nova coleção de bermudas. Linda. Na Kézia Modas, camisetas bem... Despojadas. As estampas, né? Legal. Coloridas, bonito, né? As bermudas bem justinha, tá vindo novamente, né? Os homens tá gostando agora, né? De... Ela valoriza bastante, né? Valoriza bastante o corpo e dá um efeito bem legal na combinação do look. E as camisetas são sempre... sempre utilizadas quando você também quer uma coisa mais leve, né? Um visual mais básico pra sair. Quanto mais camiseta no guarda-roupa, melhor. É verdade. Sempre salva, né? O Lucas é meu cliente especial. Ah, toda semana ele tá lá buscando as camisetas. Chegou, ele já chega. Né? Tudo que chega, o Lucas já acompanha. É verdade, gente. É uma dica aí pra você. É uma dica, os jeans também. Ele tinha bastante dificuldade de encontrar por ele ser magro, e porém alto. Uh-huh. Ficava curto, na Kézia Modas encontra. E uma ótima dica, viu? Pra quem tá tem vendo? Um papai grande aí, alto, alto, e quiser uma roupa bacana, só procurar lá na Kézia que você encontra. Nós também tá chegando até o G4, tá? As camisetas também. A gente tem lá na loja, tamanhos maiores pros pais. Tanto camiseta, tem umas plus size, isso. Quantas polos, camisas, tá bem legal. E sempre a galera encontra uma dificuldade, né? De encontrar pro masculino essas peças de tamanhos especiais, né? Lá na Kézia Modas encontra. Pronto, tudo aqui. Obrigada. A Maíra convida. O Jonathan Nehmer, né? Podia vestir Kézia Modas. Ele é o nome, então. Amo, sou apaixonada pelo Jonathan. Fala bem aqui, né? Vou levar o Jonathan lá. É, celebridade. Na Fátima Bernardes, parente do William. Ai, gente, Jonathan. Que coisa, né? Olha só, todo mundo assistiu ele lá, gente. Nossa, ele tá fazendo um super sucesso. Inclusive, não sei se vocês viram nas redes sociais, ele vai fazer o seu primeiro stand-up em Marília. Ah, que legal. Eu vamos ver. Nós que eu somos da cidade, temos que apreciar trabalhos da nossa cidade. Demorou, mas chegou. É. Jonathan Nehmer. E vai vir também pro verão a flare colorida novamente. Viu? Vai vir com tudo novamente. Amarela, vermelha, cores vivas. Eu sou apaixonado por colorido. É vermelho, amarelo, e azul. E o Lê abusa mesmo as cores. Ai, tem que abusar. Tá tão legal. Agora, tá vendo? A calça vermelha com a blusa duas cores. Fica isso. Super legal, né? BB, proposta sim, eu acho um charme. Super lindo. Chique. É chique. Obrigada, viu? A sobrinha. Tia babona, irmã babona, mãe babona. Ai. Olha lá, olha as cores vibrantes. O amarelão agora, sobressaindo. Amarelo, isso. No joelho, as mulheres evangélicas têm um pouco de dificuldade de encontrar. Também eu trabalho, isso, evangélicas também. Isso tanto ótimo. A saia jeans, tecido,
vestidinhos no joelho, com manguinha. Tanto a mãe quanto a filha, umas coisas mais modernas. E também pra mãe mais conservadora, né? A gente tem também lá. O look ficou maravilhoso. E hoje tá uma tendência de comprimentos mais longos mesmo, longos. Né? O midi, né, Débora? Além de ser elegantíssimo, né? A mulher. O longo tá bem e também, na moda. Isso, e as jardineirinhas estão chegando. Uma graça. Isso. Que lindo. Gente, eu acho uma graça a jardineira. Também acho muito charmoso. Nossa, tudo tanto de bom. De shortinho quanto aquelas compridas, né? De isso, calça mesmo. Calça e também chegou de saia, mini saia. Ai, ficou lindo, é. Shortinhos também estão vindo também. Os shortinhos, tanto o boyfriend quanto o larguinho, tá, veio super alta tendência. Muito lindo. Olha, Kézia aí, voltando com um modelo mais jovem. Mais jovem, mais, pro dia a dia. Sim, né? Olha que linda essa basiquinha. As mães têm dificuldade de encontrar, né? Para as adolescentes. Essa fase é crítica também, né? Olha. Eu falo, eu tinha muita dificuldade e foi a primeira coisa que eu implantei na loja, né? Assim que a gente abriu, foi o juvenil, que é muito difícil encontrar. Sim. Né? Tamanho 12. Você sentiu, né? Essa dificuldade na pele e colocou isso na loja pra facilitar a vida pra das facilitar, pessoas. Pra facilitar, isso. Linda, Kézia. Uma graça. Shortinho jeans, ó, um look super dia a dia, um charminho. Vem aí mais uma proposta, mais uma calça flare, agora no jeans, né, no que jeans. É coringa também. Com cos mais alto, né? Nossa, como tá usando agora, entrou, né? Com tudo novamente, a cinturinha mais alta, pra não deformar até o corpo das Nossa, meninas, isso né? E isso vai super bem, isso. É ótimo, eu sou super fã de calça cos alto, porque além de ficar mais confortável, né? E ó, veste o jeans... A flare. Põe uma blusinha basiquinha, isso. Tá elegante tanto pro dia quanto pra noite. Verdade. Não é? Vai no barzinho, vai pra faculdade, né? As meninas estão voltando. A Kézia Modas encontra. Arrasou. Obrigada. Linda. Então, coleção nova já da Kézia, né? Modas. Um pouquinho do verão aí que vem chegando. Você já encontra com exclusividade na Kézia, ali na Prudente de Moraes. E os preços são ótimos, né? São né? ótimos. Facilidade no pagamento. Bom, acabou. Mas acho que pode entrar todo. Pode também apertadinho. Mas vamos fazer o encerramento com todo mundo, né? Pra não perder o costume. É, né? Pra não perder o costume. Ô, Rod, conta pra nós. Você fez a maquiagem de todas as modelos. Para mostrar um pouquinho do seu trabalho. Isso, eu tô até meio tímido aqui, né? Diante do Leandro Imagina, Gustavo. Tô só admirando, tá Mas tudo lindo. Ele gostou, orgulho. Ele tava comentando. Que bom. Parabéns, que bom. Tá tudo lindo. Que bom, fico feliz, mais feliz, né? Então é com muito orgulho que eu fiz uma parceria com a TV Marília, né? Ah, que legal. Eu e mais duas amigas. Então a gente está aqui à disposição das modelos que vierem desfilar. Uhum. De alguma convidada. Tipo, hoje a TV Marília. Isso, a TV Marília hoje tem vivo. Maquiadores. Olha! Maquiadoras. E uma ótima maquiadora, viu? Amei. Sim. Já vou levar até os próximos casamentos. Apesar que vou fazer minha sobrancelha é de lá no Leandro Gustavo. Vou fazer de. Sobrancelha de Rena. Amei. Ai. Minhas amigas estão indo, tô amando. Já vou marcar lá pra fazer a minha. Mas, Rodi, essa era uma falta que a gente tinha aqui. Então. Muitas das lojas que talvez queriam fazer desfile com a gente falavam assim, mas tem maquiadores, tem pessoas que produzem as modelos e a gente tinha que falar, não, né? Então. Ou você vem já arrumado, ou passa no Lê, né? Então. Mas agora facilita, né? Isso. Então, nós fizemos essa parceria e hoje nós estamos à disposição. É a Má Azevedo, que... Tiveram que sair correndo, a Maia e a Ju Vasconcelos. Certo. Vocês encontram elas no Facebook. Isso que eu ia falar, tem Face? Tem Face. Como que é o Face? Ju Vasconcelos, Má Azevedo e Rodi Rodrigues. Né? Rodi Rodrigues, que é você. Show. Então, a gente faz em casa, né? Vai até a casa nós da vamos pessoa. Até a casa. A gente está à disposição de quem estiver precisando de uma maquiadora. Que legal. Nós estamos aí e os trabalhar. Produtos, assim, Rod, você varia os produtos que você usa para maquiagem ou tem algum específico? Não, a gente tem variedades, tá, né? Tá. Vocês encontram de tudo, um pouquinho. Tem para todos, né? Todos tipos os gostos, todos os tipos de pele. Ah, legal.
Show! Olha que legal! É. Diferente. Maquiagem sempre é necessário, né? É. Todo mundo sempre precisa de um truque, de um olho bonito, uma pele bem feita. Não dá pra sair de casa, né? Sem maquiagem. Precisou só chamar a Rodi. Só chamar que a gente tá lá. Rodi Rodrigues! Já é um sucesso. Obrigada! Parabéns, viu, Rodi? Obrigada, Débora, obrigada, também. Mãe. Tá? Bom, Lê, o que, que a gente tem agora? Eu não sei, eu tô meio perdida. Vocês tomaram um drink do Brian? Fiquem à vontade, fica aqui com a gente. Daqui a pouco, Marzinho, tem os filhos do Outlet também. É, eu já vi a Fer por aí. Com direito a muitas faixas e muitas coroas. Todo tímido, todo tímido. O Matheus que organizou aqui a vinda do Braia, né? Ah, bem-vindo! E aí, tudo bem com você? Bem, graças a Deus, né? Então, aí, né? Batalha era sempre, né? Ah, tá, o Matheus postou umas fotos essa semana. Eu vou ter que pegar esse microfone, vou ter que dividir, tá? Mas não dá nada, não, que a gente, né, tá aí. Casa, a gente divide tudo. Mas me conta, tem novidades no, na equipe Estrela de Garçom? Aguarde. Né? Daqui uns 2 meses, várias novidades aí, Amarília e região aí. Ô, Mai, como que você descobriu o Braia? Então, isso aí, rapazinho, eu conheci ele já faz umas 2 festas, né? Rapaz, isso aí é fera. É um profissional de dia. Então isso, agora nós estamos juntos. Agora faz a parceria. Sempre, né, Braia? Braia é sucesso aí. Total, viu? Total, rapaz, manja. Né? Precinho ótimo, né? Precinho bom, isso aí, preço, ó, bom. De qualidade. Preço é fundamental, né? Você viu, Lê? Quantas coisas legais. É incrível, viu? Olha, é de comer com os olhos. Ele trouxe um pouquinho só, né, Brian? Sim, hoje eu tô inaugurando meu escritório. Hoje? Sim, hoje eu estive lá pela primeira vez, que é no Bandeirantes, bairro Alberico Bendes Pinto, 66. Bom, é, o Pedro acho que passou aí, né, o telefone do Bar Show, Barmans, que está à disposição para você contratar o Braia, né, um serviço super diferente, super legal, mas é isso, o Braia vai ficar aqui com a gente o programa todo, daqui a pouco tem desfile do Outlet Original, tem Marcela Automóveis também, tem algumas atrações especiais ainda nessa edição. Ah, vamos para mais um intervalo, né, Lê? Vamos, e a gente volta já já, recheado de coisa boa. E nós estamos esperando vocês, até já. Convida, convida, oh!